Fala aí galera, Vini Fernando falando com mais um vídeo aqui pra vocês, galera. Dessa vez continuando aqui a nossa série de Outlast. Aqui tá bem escuro, deixa eu colocar aqui a lanterna. Daqui foi da onde a gente veio no último episódio aí, foi o quarto episódio, se eu não me engano. Primeira aparição lá do espírito maluco lá. E eu tô aqui com a minha irmã mais uma vez, ela quis gravar, então pode falar aí. Fala aí galera, quem tá falando com vocês é a Tida com mais um vídeo pra vocês. Bom galera, dessa vez eu tô aqui com meu irmão Vini Fernando G gravando esse jogo aí que eu tô com bastante medo, mas vamos lá. Tem que ligar duas válvulas para descer essa água aqui pelo jeito. Escrevi ali na tela. E vamos ter que ir lá. Provavelmente vai aparecer algum bicho aqui. Provavelmente vai ser o gordão. E já é o gordão porque eu já tô vendo ele ali. Então vamos ter que dar Talvez algum quem não tá vendo jeito tá cego. de fugir daqui, mano. Sai daqui. Entra aqui que tem um espaço. Corre aí, mano. Já começamos aqui com uma perseguição insana aqui já. Vai ter que ligar isso daqui, senão eu não vou conseguir ver. E eu não tenho ideia, aqui tem uma válvula, então gira aí já, mas o gordão vai me pegar, o gordão vai me pegar. Pegou. Nossa, já morreu, cara. Então tá, vamos lá para mais uma tentativa. Tudo que eu tenho que fazer aqui é prestar atenção no cenário. Entender o cenário, os Ele já modos que eu apareceu vou ali de ter novo. de Já se se foi. esconder. Eu tenho que achar modo para se esconder, mano. Deixa Olha, ele ali, ó, levar, tem. Corre, nossa. mano! O cara não corre, velho! Tão certo. Eu sei que ele vai aparecer ali e eu já encontrei um lugar ali pra me se esconder. É aqui, mano, pula. Aqui tem um lugar pra ele pular, mano. Por isso que eu não tinha conseguido. Entra aí. Entra aí, que o gordão não me pega aqui. Aqui o gordão não consegue. Ah, Tá vendo gordão, que é seu gordão? safado. Certo. Aqui dá pra desligar? Mais ou menos. Levanta, mano. A jogabilidade desse jogo é meio estranha. Só pra quem joga sabe. Ou já jogou. É meio diferenciada a jogabilidade. Não é que é estranha, é que é meio diferente dos outros jogos que eu estou acostumado. Abre aí. Aqui tem uma. Então já sei onde tá as duas. Uma tá aqui. Corre lá, corre. Eu vou se esconder naquele buraco de novo, mano. Eu me escondendo lá, o gordão não pode me pegar. É bem aqui, ó. Aí, se abaixou, tá beleza. Onde que tá o gordão? Eu tenho que tomar cuidado. Ele tá bem aqui na minha frente, ó. Esse safado tá bem aqui. Sai daí, trouxa. Ninguém quer você aqui não, mano. Vai, cara, vai embora. Ele tá indo bem pro lugar que eu preciso ir, mano. Tem um lugar ali que eu posso voltar e dar a volta, mas não vai adiantar muito. O melhor mesmo é eu vir pra cá. O bom é que só tem um gordão aqui, mas ninguém tá aqui me perseguindo. Então dá pra gente ir na manha aqui por trás dele. Ó, o gordão consegue pular ali, mano. Esse gordão aí tá bicho piruleta mesmo. Isso, vira pra esse lado, gordão. Pula aí, pula. É pra lá que eu tenho que ir, né? O gordão foi logo pra onde eu tenho que ir, mano. Ô, gordão, de novo você, cara? Olha isso. Vou Ele já tentar girar apareceu ali primeiro de essa novo. daqui. Mano, liga essa porcaria, velho. O cara não liga, mano. Eu tenho que encontrar algum lugar pra se esconder aqui. Porque eu encontrando um lugar pra se esconder aqui é bem mais tranquilo. Aqui. Se esconde rápido. Mano, o cara fica um ano pra se esconder, o gordão aí me encontrou. Tomara que ele não me mate. Ah, ele só me jogou. Mas já morri de novo. Oh, beleza. Será que ele vai vir aqui? Liga isso daí rapidinho. Se esconde. Se escondi. Tô escondido. Só esperar pra ver se ele vai vir agora, hein? Acho que ele não vai não, viu? Ele não me viu passando pra cá, mano. Eu acho que ele não me viu. E o problema dele é que ele não é igual aos outros. Ele pega e te mata na hora. Não tem segunda chance com ele, não. Eu não sei se é porque eu tô no difícil ou sei lá o quê. Olha aí, ó. Eu já ia sair bem agora. Eu já pensei, mano, ele não vai vir, não. Eu vou sair daqui. Mas olha aí. Ele vai abrir. Ele vai abrir. Ele deu uma olhada aqui, mano. Nossa. Olha o bicho aí, ó. Tu vai abrir ou não vai, cara? Não abre, não. Abre errado aí, por favor, e deixa eu ir. Isso, vai embora, trouxa. Ele pode voltar, viu? Eu sei que ele pode voltar.
Eu tenho que conseguir uma maneira de correr, velho. Ir lá pra aquele lugar que eu tava. Pra ele não conseguir me pegar. Porque lá tem um buraco lá que ele não passa. Então vamos. Como eu sei que ele é lento, eu vou ir na manha. Diga isso. Cadê ele? Ele ali. Ele tá bem ali. O importante é manter ele em vista, né? Se ele fugir, fugir eu que tenho que fugir. Não, mano, não volta pra cá, velho. Melhor você Devia ter correr. uma maneira. Eu vou tentar dar um olé nele. Ele tá só olhando. Mas ele não sabe que eu tô aqui. Então Aí, ele é show. meio cego. Aqui eu não posso passar aqui, ó. Porque se eu pudesse, era show, mano. Era só dar a volta ali e ir lá pro outro lado da sala. Eu tenho que correr. Nossa, daí tá parecendo uma tartaruga e Vamos nem lá, anda pula aí. direito. Cadê ele? Ele tá ali. Ele vai vir. Corre, mano, corre. Corre. Olha lá, mano, esse gordo é muito rápido, Nossa. velho. Tem hora que ele é rápido e tem hora que ele é devagar, não entendo. Eu vou tentar agora é fazer a minha técnica suicida. Aqui nessa parte também. Mano, onde que é a passagem, velho? Ih, já vou morrer no começo. No começo já vou Nossa. morrer. Oh. Errou! Tá, caraca, consegui Caraca. mesmo, velho. Pra onde que é a passagem? Eu já descobri que tem como dar o olé nele. Eita, mano, ele vai me pegar, velho. Ele vai me pegar, aqui não tem passagem. Errou! Não errou. Pegou eu. Vamos tentar fazer essa técnica então. Vamos correndo, eu só preciso achar a passagem, mano. É bem aqui, ó, velho. O que que eu tava indo pra lá, ouvindo menos? Eu tenho que ir no esquema certinho. Eu vou tentar sair correndo direto, sem se esconder. Vou tentar, não garanto nada. Provavelmente vai dar tudo errado, mas vamos tentar isso aí. Ó, ele vai vir, hein? Ele tá vindo, Ele mas tá vindo. Na hora que ele pular, eu vou pular. Pulei. Que trouxa, velho! nossa, meu Que Deus, que trouxa! trouxa. Vai, vai, corre, mano. Corre muito. Corre muito, velho. Se abaixa, se abaixa. Vai, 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 vai. Caraca, mano. Que trouxa esse gordão, mano. Nossa, que Ai, que trouxa. otário. É muito otário. Vai, corre que ele pode vir aqui pelo outro lado, hein? Ele é bem capaz que ele. É muito capaz que ele venha mesmo. Aqui eu acho que ele não pode vir. Então tá. Pô, tá salvando ali, então assim que a gente. Olha, já ganhei o troféu. Então salvou aqui o jogo, mano. Ainda bem. Eu posso usar aquela escada agora. Tem que tomar cuidado, que ele pode aparecer aqui a qualquer momento. Consegui ligar os dois. Foi na manha, na minha estratégia. Então você que não consegue passar daqui, cara. Usa essa minha técnica aí de pular bem na hora que ele for pular. Que o trouxão vai pro outro lado. Que otário. Vai lá, seu bunda gorda. Vai pra lá. Ele tem que pular lá. Na hora que ele pular lá, eu vou correr pras escadas. Ou eu já corro. Isso, vai pra aí, mano. Vai pra aí. Você é muito Isso, burro. pra aí. Opa, caramba, ele me escutou. Vamos, corre, corre, velho. Corre, corre, velho. Corre muito. Pula. Eu acho que ele nem tá me vendo aqui. Vai, eu tenho que descer aqui. Beleza, velho. Então o gordão me perdeu de vista. Então tá certo aí. Já foram 11 minutos de vídeo aqui pra mim, mas com alguns cortes aí que eu vou dar vai ficar bem menos. Então vou continuar aqui o jogo ainda. E essa escada aqui é meio infinita. Se tá curtindo o vídeo até aqui, Meio só. galera, deixa aquele like, se inscreve aí no canal pra acompanhar aí, curtir as outras séries. Se você aí tá bem, dá um zoom aí. Você é meio diferenciado, mas se eu desligar isso, mano, tá acabando ali, mas eu não posso desligar. Então vamos tentar ir mais rápido aqui. Eu só espero. Ficando meio escuro aí. Tá muito escuro aqui. Só espero que não tenha mais perseguição nenhuma aqui. É possível que tenha, mas eu espero que não. Ô, caramba, eu não posso passar ali? Acho que eu não Pelo posso. jeito, não. Eu vou tentar. Ah, consegui. Velho, tem outra escada aqui. Então eu vou subir lá. Aqui eu acho que é outro lugar, né? Pô, mano, tem um cara ali em cima.
Ele tá olhando aqui pra baixo. Eu vou subir aqui, ele vai me jogar de volta. Você quer ver só? Aí você vai. E aí, alguém? Cadê o Não, aqui cara? é outro lugar mesmo. Então eu tô indo pro lugar Sumiu! certo. Velho, só que minha bateria tá acabando ali. Eu só tenho mais um pouco de bateria guardada. Só tenho Pouquinho. três guardadas. Então se eu trocar, lascou. O jogo tá salvando ali. Isso é bom. Porque já tem um checkpoint garantido aqui. Essa parte aqui é mais subterrânea, né? Mais uns túneis meio de esgoto e tal. Tem como ir pra lá e tem como eu entrar aqui. Tá, aqui tem uma escada. Eu tô escutando alguém. Eu preciso encontrar alguma pilha, alguma coisa, que eu tenho que lembrar de explorar o cenário. Velho, vai acabar. Troca aí então. Tem vários lugares pra mim ir aqui. Oh, tem um cara ali, mano. O que esse cara tá fazendo aí? Aqui não tem nada pra me pegar, então. Você vai me bater se chegar aqui? Opa, é uma lojinha. O que você tá vendendo aí, parceiro? Tá vendendo umas pilhas aí? Ba umas baterias, uma câmera melhor aqui que filme em HD? Não tem, não? Se bem que essa que o cara tá aqui é meio boa. Então tá, vamos vir aqui primeiro, antes de ir pra lá. Tem esse cara morto. Ele escreveu alguma coisa. Os pacientes sabem que o Dr. Wernick, provavelmente é isso, está morto. Um deles me perguntou que tipo de experimentos um médico morto pode fazer em um paciente vivo. O que é projeto Allrider? Ainda falando sobre isso, esse projeto Allrider aí que não ficou muito esclarecido o que que era ainda. Ah, então eu vou ter que descer aqui. Aquilo ali foi mais um bônus. Pra gente ir lá pra ele pegar esse documento aí. Pra ele escrever o documento, na verdade. Posso ir pra lá. Essa água tá meio diferente. Aqui não tem nada pra me pegar, não. Mano, tô precisando de bateria. Vai acabar minhas baterias e eu vou me lascar, mano. Nada aqui. Tem que ligar isso aqui rapidinho. Nada, nada. Ele não abre aí, então. Olha pro chão. Ah, nenhuma bateria aqui. Também quem esconderia uma bateria no esgoto? Ninguém. Cheio de... Ai, caraca! O que que foi isso, mano? Estão jogando... Nossa. Jogando bicho aí. De cima aí. Os caras ficam se matando, velho. Por favor, não tenha mais perseguição nesse episódio, hein? Já tô de saco cheio com aquele gordão lá. Aquele gordão é de longe o mais chato, velho. Ele te mata em um hit. Ele é tenso. Oi, eu tô escutando barulho aqui, mas aqui tá. O que que é isso, mano? Tem um dragão aqui? Tô jogando Skyrim, Dark Souls? Acho que tem um dragão por aqui pra mim, hein? Tem dois lugares. Tem aqui. E aqui. Se abaixa aí, velho. Fiquei com medo de aparecer algum bicho, alguma coisa ali. Vim direto pra cá. Então tá. Vou continuar aqui pelo esgoto aqui mais difícil de andar aqui. Vamos tentar chegar aqui do outro lado. Provavelmente um bicho vai estar aqui e vai me dar um surprise, né? Tem dois espaços. Pra cá tá. Aqui não tem saída. Eu vim aqui pra ver se tinha alguma coisa, mas não tem nada. Só gastei bateria à toa. Então vamos vir pra cá. Será A que se bateria acabar já minhas baterias. acabou. É, será que se acabar minhas baterias o jogo me dá uma bônus? Ou minha câmera fica super poderosa e não precisa mais de bateria? Não sei o que que acontece se acabar. Provavelmente eu vou me lascar. Levanta, mano. Não levanta, não. Aqui até que dá. Tá aí mais ou menos assim. Tá. Levanta. Sobe. Liga aqui. Nada, nada. Nada, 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 nada aqui, mano. Aqui dá pra abrir. Ai, caramba, sai daí, seu Nossa. retardado. Mano, os bichos gostam de me assustar aqui, hein? Mesmo que eles não queiram me pegar, mas me assustar eles gostam. Nesse vídeo não achei nenhuma bateria ainda. Tá tenso. Olha aí, já tive que trocar, só tenho mais uma agora. Então tá, vamos abrir aqui. E prosseguir. Tem aquele caminho.
tem isso aqui. Só que não tem nada aqui. Se eu pular ali embaixo, não sei o que vai acontecer. E aqui é tudo escuro, meu boneco quase se afoga até. Se eu desligar a lanterna aí da câmera, vai apagar tudo e eu não vou ver nada. E agora, mano? O que que eu faço aqui? Sobe aí. Ele não sobe. Aqui. Nossa, velho. Ainda bem. Nossa. Encontrei uma. Uma bateria e já ajuda, pelo menos. Melhor ainda se encontrar mais uma aqui, porque eu tô com poucas ali no inventário ali. Inventório, tanto faz. Velho, pra onde eu tenho que ir agora? Será que... Ah, tem um lugar pra me subir aqui, velho. Agora que eu vi. Mas pelo menos peguei uma bateria ali, indo pelo outro lado. Sobe aí. Mano, o que que tu fez, cara? O que que esse cara Nossa. Fez? Ah, tá, ele pulou, deu a volta já. Então certo, sobe aí. Ele pulou e deu a volta já, então é, tá bom já. Continuar por aqui, porque tem mais... Opa, tem um morto aqui. Tenho que descer de novo, mano. Que isso, velho? Que esgoto chato. Ô, velho, que é isso aí? Estão pescando ou o quê? Ah, tem um espacinho aqui pra me passar. Tá salvando, galera. O vídeo vai ficar por aqui. Ficou com 18 minutos pra mim. Eu vou ter que editar, renderizar, fazer tudo bonitinho. Deixa eu salvar aqui. Como é que salva mesmo? Que eu já esqueci, mano. Eu tô tentando salvar em slot diferente, mas eu não sei se tá funcionando. Então, se tu curtiu o vídeo, deixa aquele like, se inscreve no canal. Deixa eu ver aqui se funcionou. Ah, não funcionou, mano. Eu sei lá como Nossa. Se deixa em slot diferente aí. Ou funcionou aqui? Pelo jeito, funcionou. Porque esse daqui tá um dia e esses dois tá outro dia. Tanto faz aí, galera. Ah, espero que tenham curtido o vídeo, se inscreve aí no canal, acompanha as outras séries e é isso aí, até mais, fui! Galera, não se esqueça de passar no meu canal é de gamer e...